Embora muita gente ache chato falar de política, quis lembrar para vocês que a fé também deve iluminar nossas escolhas políticas. Isso não é ingerência religiosa. Isso não é desrespeitar o Estado laico. O Estado é laico, mas não é laicista. Tem uma diferença muito grande. Laico significa dizer que o Estado não assume oficialmente nenhuma religião e a obriga os seus cidadãos. É isso que quer dizer. Porém, se a população, a maioria é cristã e tem os seus valores, se democracia é o prevalecer da vontade da maioria, eu tenho certeza que a maioria do Brasil, da população brasileira, não concordaria com certas bandeiras que determinados partidos defendem. Não vou entrar mais em detalhes. Senão, de repente, algum amigo do Xandão pode vir me dar um cala-boca. Porque é isso que mais tem acontecido no país. Censura na cara de todo mundo. E muita gente está achando que isso é normal. É preocupante. Se na época de escolher a gente já não pode criticar, imagina depois que foi escolhido o que é que pode acontecer. Eu tenho medo.